Fala pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo para o canal Brasil em 2 Rodas. O vídeo de hoje é um vídeo curto, mas um vídeo muito importante, principalmente quem está começando agora no mundo do motociclismo, né? Eu vou mostrar hoje para vocês os comandos básicos de uma motocicleta. Quando você pega uma motocicleta, a primeira coisa que você tem que ter noção são os controles básicos dessa motocicleta. E você sempre vai utilizá-los. Vamos começar aqui pelo lado direito da motocicleta. Esses comandos básicos para qualquer tipo de motocicleta, bacana? Você tem aqui do lado direito superior o comando do acelerador, que fica aqui, ó, nesse lado aqui, tá? Junto com o acelerador, você tem aqui o comando do freio dianteiro. Aqui, no caso da minha motocicleta aqui, ó, ela tem uma pinça de freio, um disco de freio. Quando eu aperto essa manete aqui, ela aciona a pinça de freio e a motocicleta reduz. Ainda seguindo aqui do lado direito da motocicleta, nós temos aqui, ó, o pedal de freio traseiro. Agora a gente muda para o outro lado da motocicleta. Seguindo também do lado superior, nós temos aqui, ó, a manete de embreagem. Quando você aciona aqui, ele abre a engrenagem do motor, permitindo que você faça a troca de marcha. Já pegando o gancho, vamos para o lado esquerdo inferior. Se aqui em cima nós temos a embreagem, nós aqui embaixo temos o pedal de marcha. Quando você aciona aqui, você abre a engrenagem do motor para que você possa fazer a troca de marcha com mais tranquilidade. Então esse aqui é um outro comando muito importante que vocês utilizarão sempre. Então vamos lá, resumidamente aqui para você. Você tem do lado de cá, acelerador, freio dianteiro, freio traseiro, nesse cantinho aqui, ó. Do lado de cá, você tem a embreagem e aqui o pedal de marcha. Esses comandos são os comandos básicos de uma motocicleta que vocês utilizarão sempre, com raras exceções, se você estiver utilizando a motocicleta elétrica. A motocicleta elétrica ela não tem marcha, então você vai acelerar simplesmente e vai seguir. Outra coisa também, você vai ter motocicleta que não tem pedal de marcha, que são câmbios CVTs. Por exemplo, você pega uma PCX, uma Yamaha Nel, né, e outros modelos assim com câmbio automático. Então você não vai ter pedal de marcha. Aí você vai ter somente o freio dianteiro aqui, você vai ter o freio traseiro desse lado de cá, você vai ter o acelerador aqui, tá? Você não vai ter pedal de freio, o freio serão na mão, tá? Do lado de cá e do lado de cá, raríssimas as exceções. Bom, basicamente foram esses comandos básicos que eu queria mostrar para vocês, que a maioria das motocicletas possuem, tá certo? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo aqui, é um vídeo básico, é um vídeo simples, mas muito importante, principalmente para quem está começando agora. E é muito importante ter pleno controle, pleno domínio desses comandos que eu acabei de citar aqui agora. Você vai precisar dominar o acelerador, freio dianteiro, freio traseiro, embreagem e pedal de marcha. Tá certo, pessoal? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo e até o próximo vídeo.